filho, eu tô aí, filho. Tá aí, filho. Tem aquele ônibus novo. Aquele ônibus novo. A capa lixosa, ela não quis botar aquele banco da Jabu. Uma economia desnecessária. Um pouco de passageiro. O ônibus está bonito, mas não tem aquele banco do novo. Então é isso aí, dos Búzios e dos Zé Magalhães.